A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Sincron. Agende seu horário pelo fone 3672-2278. No sábado, 10 de dezembro, centenas de crianças aproveitaram a tarde para se divertir e ter um dia especial em suas vidas. Foi a festa de Natal do Quilombo Chácara da Cruz. A festa, que tem mais de 8 anos, trouxe alegria para as crianças que puderam ver de perto Papai Noel e também aproveitar os brinquedos e os lanches proporcionados pela doação da comunidade. Mais um ano de vitória vencida. Agora não tem problema depois. Graças a Deus. Eu tive um ano muito difícil com a minha saúde, mas consegui hoje estar aqui com a criançada, junto com vocês e a comunidade. Agradeço a todos que estão aqui comigo. E estou muito feliz por isso. Olha lá o outro na vez.